pueblo de Aruba, con ciudadanos, a venos islas tan estimadas, nos país, de un reto nuevo. Siempre nos, como un pueblo chiquito, a sabi de sacar Aruba para adelante. Nos siempre tengo que buy back en historia. En 1986, nos habíamos estado esa parte. Ya nos escrap fecha de independencia del reino holandés. Y ahora nos atrove un punto cardinal de nuestra historia como un pueblo. Nos tengo que decidir, dia 26 de setembro venidero, se nós vamos seguir um governo que tem a prioridade na falta, ou se nós vamos começar a eleger, dia 26 de setembro, um governo que luta o povo para mim e não materialismo. Vamos ver com tiki, se você está aqui há 100 anos, 10 anos ou 1000 anos, nós todos temos a vida branca aqui. Está aqui na nossa traja, está aqui na nossa cria, nossa família, está aqui na nossa tinta, nos sonhos, da concretizar de bebida barranco em Aruba. Agora, nós temos uma posição cardinal a trove. Se nós vamos, sempre nós, como um povo chiquito de apenas 35 mil gente, a logra de fazer roupicos, que nós temos um modelo do Caribe, um modelo do mundo, como um país assim chiquito. Agora, nós temos 100 mil habitantes e nós chegamos a um ponto cardinal da história urbana. Onde nós queremos que a prioridade do governo atual está falta. Nós temos foco em ser humano. Nós, o Partido Movimento Eleitoral do Pueblo, está ser humano para mim. Nós temos São Nicolás, que está basicamente morto. Nós temos atividade econômica. Nós temos o Pueblo de Paribibre, sem falta, o Pueblo de Pabaudibre, que não tem tantíssimo problema de social. Então, nós temos uma combinação de problemas social e econômico, onde nós temos foco em ir ao venidero. O Partido MEP tem uma solução estrutural para sair aqui. Nós, do Partido MEP, pensamos em outra solução para o Centro Médico São Nicolás. Desde 2009, nós agarramos o CLAP em um projeto de governação, mas nada agora é assim. Agora nós estamos parados diante da porta da eleição. Dia 27 de setembro de 2023. Amigo candidato de São Nicolás, nós, do Partido MEP, nós estamos boga para ampliar o centro médico e fazer um hospital. Nós estamos boga para vir com o departamento de cardiologia, um departamento de diálise. E, ao fim de cabo, nós também que vim e ampliar e diversificar o produto turístico de Aruba. Nós queremos que tenha espaço para fazer turismo médico. Essas três coisas aqui, conjuntamente, nós estamos para pé, porque nós queremos que São Nicolás mereça melhor. A mim, Rudy Richardson, candidato número 26, de balista vitorioso do Partido MEP, tenho uma visão para São Nicolás. Porque São Nicolás merece melhor. São Nicolás não consegue ter a direção que está trabalhando. E passei a água muito boa com outro tipo de desenvolvimento. Nós que vim com zoning. Atualmente, na São Nicolás, tu costa brujar de outro. Nossa ideia está para vir com zoning. Nós vim com a indústria, back de refinaria. Se tem 1% de chance para abrir back, nós vamos fazer. Então, nós vamos separar a parte industrial da parte comercial. A parte aqui de São Nicolás, nós quer trazer desenvolvimento comercial aqui banda e fator social e econômico. Já é a parte mais para riba, agora desenvolver outro tipo de negócio. E, para final, o que nós queremos também, o que nós abogamos, é que nós queremos firmemente que São Nicolás merece melhor. O que nós queremos também, também com diferentes pacus de área aqui, progressivamente, estruturalmente, onde tu gente pode entrar na casa, tem segurança, tem uma maneira familiar, mesmo com toda outra parte de Aruba. Comunidade de Aruba em geral, muito particularmente o povo de São Nicolás. E te pedi vosso sustento a mim, Rudy Richardson, candidato número 26, liberalista vitorioso e movimento eleitoral do povo. Te pedi vosso apoio e sustento para apoiar-me na eleição venidero, dia 27 de setembro. Viva MEP e viva Aruba!